E agora? Sem som, não tá. Já tá estável. Pobrezinho. Você é a piada aqui. Agarre-se à esperança. É tudo que você tem. Posso ver o medo em seu coração. Tolos impuros. Vou banir o negócio de sacanagem. Agarre-se à esperança. É tudo que você tem. Minha espada a seu dispor. Agora que eu não sei se estão ouvindo minha voz. Tolos impuros. Tô banindo o quadro de sacanagem. Agarre-se à esperança. É tudo que você tem. Minha espada a seu dispor. Agora que eu não sei se estão ouvindo minha voz. Espada a seu dispor.
Vou adicionar o cliente. A batalha começará em 30 segundos. Aqueles que podem nos causar o mal precisam ser corrigidos. Quem acredita que eles têm essa força para ascender? Memórias, tal qual sombras entre a neve. Eu sempre empunhei esta espada. A humanidade falhou. Defendendo. Além da minha visão. Está muito alto o som. Testemunho a verdade. Oh!
somos memórias deletadas. De todas as coisas. E a gente o quê? Este mundo está infestado. A vida. A ordem deve ser mantida. Fomos manchados.
isso? Ninguém é isento de culpa. Somos memórias. Atacar! Testemunhe a verdade. Fomos machados por... Justiça! What?
perfeição pode ser alcançada. Testemunho a vida. Demônios se escondem. Proteger. A humanidade falhou. Mesmo em erro, algumas vidas persistem. Eu sempre entendi esta.
pode ser alcançada. Double kill. A voz de um observe. Medo é o primeiro de muitos inimigos. Que criaturas deselegantes! O que é? Eu não tolero covardia. Thank you.
Sinto cheiro de medo. Medo é o primeiro de muitos inimigos. Os fracos temem as sombras. O medo os controla. Agora. Medo é o primeiro de muitos inimigos. Os fracos temem as sombras. Medo os controla. Agora. Aproveite seus últimos momentos antes que o julgamento comece. Oh,
fraquezas e não lhes restará mais nada. Yeah.
velocidade.